andando começou é <laughs> Muito bem, muito bem, muito bem. Tá quase começando mais um Comunicando e Andando por Dentro. Esse é um recadinho aí que, como sempre, a gente faz para quem está nos acompanhando no modo podcast, no modo gravado, seja no YouTube, por vídeo, seja no Spotify. Pega e passa cinco minutinhos ali, arrasta a barrinha cinco minutinhos para frente para pegar o nosso papo já andando. A gente tem um, um momentinho aqui de... de, de ajustes aqui para até para a gente encaixar depois no, no canal de TV no canal marketing então só passa uns cinco minutinhos para frente aproveita esse tempo aí curte compartilha né? chama os amigos chama os amigos comenta enfim fica à vontade aí e aguarda um pouquinho para quem tá no, no ao vivo aí com a gente aguarda um pouquinho que daqui a pouco a gente está de volta valeu bem estamos no ar senhoras e senhores sejam bem-vindos ao comunicando e andando por dentro esse podcast aí que como o nome já diz pretende tratar aí de todos os assuntos que orbitam permeiam enfim o contexto organizacional desde temas mais estratégicos culturais até soluções ideias enfim mais concretas mas sempre de dentro para fora né meu é isso aí. Isso aí, para quem está nos acompanhando agora no, no YouTube, boa noite. Uh, aproveita esse momento aí de abertura, curte nosso vídeo, compartilha, comenta, enfim. Isso nos ajuda muito aí, ajuda a espalhar também nosso conteúdo para quem tem interesse aí de nos acompanhar, para quem tem interesse no próprio conteúdo, né? Uh, abraço também para quem está no Spotify, né? E, obviamente, como sempre, para o pessoal que está nos acompanhando aí no canal Marketing, abração. Obrigado por estar colado com a gente. Eu sou o Douglas Conte e comigo, como sempre, meu amigo sócio na Core... O paulista Carlos Palhares. Isso aí, cara. E aí, meu, como é que tá? Show de bola. Tudo bem? Preparado? Vamos lá em mais um, né? Cara, esse eu tô vendo que tu vai brilhar. Esse eu senti. <laughs> esse eu senti que vai ter bastante história. É ou não? Vamos ver, né? <laughs> Antes da gente apresentar a nossa convidada, que tá aqui com a gente, vamos falar do nosso parceiro de sempre, a DBI Contabilidade, junto com a gente desde o começo, desde o primeiro episódio hoje a gente está no 19 nono então são e desde 19. o primeiro dia da Cor né desde o primeiro dia da Cor porque eles são Importante, nossos clientes não a gente é cliente Isso deles aí. também né então uh, ainda tem esse vínculo então a gente fala sempre uh, com certeza do que Indoço. a gente está falando doce do que a gente está falando exatamente Quer saber um pouco mais da DBI Contabilidade? Entra aí no SomosDBI.com.br. É realmente um escritório de contabilidade diferenciado. A, a pegada deles, além de acolhimento, além de, de entender, enfim, o problema do cliente é desburocratizar, descomplicar o dia a dia. E como a gente está falando de contabilidade, principalmente para mim, que sou completamente zero à esquerda nesse tema, é, um, é diferente ter uns caras assim, né? É... Coisa boa, né? Ainda bem. Você e... tem gente boa na sua área que não é a nossa, então, Sobretudo descomplicando, que para mim é uma palavra muito importante. Isso aí, <laughs> né? Eles falam direto, né? Descomplicar a vida do do empreendedor é exatamente conseguir colocar ele na posição que interessa a ele, né? Que Sim. é fazer o dia a dia da empresa. Thiagão. Abraço Tiagão. Abraço Tiagão. Uh, aí só para completar sobre a DBI uh, eles têm uma promoção desde o começo aí com a gente que eu acho bem legal que é a abertura gratuita e três meses sem honorários aí para te colocar a tua empresa nos eixos né e para quem está procurando um novo escritório de contabilidade pode contar aí também com esses três meses aí sem honorários que também é uma baita uma baita diferença aí para quem tá começando e para quem tá querendo ajustar migrar. migrar e ajustar a empresa né ajustar os negócios né Hoje no nosso 19 nono episódio, a gente vai falar de datas comemorativas, né? Um tema sempre em alta no endomarketing, né? Fala bastante será disso, né? Será que dá para celebrar de maneira estratégica? É hein? isso aí, será? As famosas áreas entregadoras de brindes e fazedoras é, de festinha. É, Hoje vi... nós vamos Ouvi muito na minha vida Exato, no endomarketing ó. sobre isso. E para desvendar essa questão, temos o privilégio de receber aqui com a gente Fabiana Becker da FALE. Fabiana, muito obrigado por aceitar nosso convite. Obrigado por estar aqui com a gente. Eu que estou feliz de estar aqui com vocês nessa, nessas datas comemorativas, né? Já que a gente já tem uma data aí perto para é. falar, né? Então já vamos começar aí falando é. um pouco dessas datas e desse calendário. Será que ele rola ser estratégico ou não? Né? Exatamente. Essa é uma data que para mim é muito simbólica até em relação a isso. Uh, Fabiana, a gente sempre começa falando de pessoas, né? A gente está falando de pessoas, né? quer dizer, a gente tem essa pegada de, de um olhar por dentro, então é exatamente nesse sentido. Então, começa contando um pouquinho sobre, sobre tu, sobre tua carreira, como tu chegou até aqui, e eu quero complementar. Por que marketing Boas perguntas. Né? Começa desde o início, nossa, a gente vai ter umas cinco horas aí de, <laughs> de fala. <laughs> Vamos lá, comecei a comunicação interna ainda lá em 96, né? 96, só faz um pouco de tempo aí que estou tá, nessa área. E de lá para cá, é, a gente... A gente, eu falo porque tem uma irmã gêmea, né? né? Uhum. Uma, uma sócia aí na Fale, que é a Ali, e a Ali trabalhava em agências de publicidade na época, né? E eu comecei em 96 no grupo RBS, aqui no Rio Grande do Sul ainda, né? Afiliado da Rede Globo, aí para quem não conhece a, a uhum. RBS. Mas comecei em 96, a gente não sabia muito bem o que fazer né, da área de comunicação, então a gente fazia o que era, o mural, né, e não tinha nada de digital. Existia um computador só, hoje todo mundo fica, como é que funcionava isso? Né? A gente <laughs> levantava da cadeira e conversava com as pessoas. É, assim, né? Ainda era mato naquela ainda época. Ainda era, tudo era mato. né Então a gente tinha um computador na área, que se chamava de gestão de relacionamento com os clientes. Né? E aí era o cliente interno, o cliente externo, a gente não sabia muito bem de relacionamento o mercado. E essa área tinha um computador que quem mexia no computador era só a área de eventos. Né? Então, não era comunicação interna, né? não era o endomarketing que estava na área. Mas a gente comecei, comecei lá em 96 e de lá para cá eu fiquei trabalhando na área de comunicação. Passei por serviço, varejo, indústria... É, entrei para fazer ser professora, né? Uma longa história aí de ser professora, na verdade, né? Eu dizia que eu dava aula, minha mãe dizia, tu pode ser tudo. A minha mãe é professora de matemática, então ela dizia assim. Pode ser o que quiser na sua vida, menos professora. <laughs> e aí eu comecei a dar aula, fiquei, como é que eu vou contar isso em casa, né? Então eu morava em Farroupilha, no interior aí do Rio Grande do Sul. Então trabalhava numa rede de varejo. E aí, como eu não conhecia ninguém na cidade, eu assim, meu, vou começar a dar aula, né? para poder ter amigos, né? Sim. E aí comecei a dar aula de noite em Caxias do Sul. E aí a minha mãe ligava e dizia, mas onde é que tu anda? Né? Se tu trabalha no, no dia, o que está que fazendo de noite, onde é, por onde tu anda? Eu falei, mãe, é que eu dou aula. né E ela, é professor Não, não, só dou aula. né Só dou aula. Então, né demorou um tempo para poder aceitar isso. Mas fui para o varejo, para a comunicação interna. Depois fui morar é, em Santa Catarina também, fazendo a comunicação interna. Passei por Data Sul, que já foi vendida. Passei por um grupo de varejo também. É, em Jaraguá do Sul, então, Joinville, Jaraguá, fui para Campos Novos, Curitibanos, retornei em 2012, e aí, junto com a Ali a gente abriu a Fale, olhando para a comunicação, né? Mas de lá para cá, de 96 para cá, muita coisa mudou, né? Eu espero... Que, de fato, as datas comemorativas tenham acompanhado isso. Eu acho que essa é o, a nossa é. pauta aí, que vai ser um pouco polêmica, talvez. Será que é polêmica? <laughs> Será? Mas até, até antes da gente entrar no nosso tema, fala um pouco sobre a Fale. Fala um pouco sobre a Fale. Fale da Fale. <laughs> Fale da Fale. Uh, vocês são uma consultoria de endomarketing, certo? Como é que vocês atuam? A gente é uma consultoria de, de endomarketing, de comunicação, né, hoje, quando a gente começou a pensar, a Ali e eu somos, como eu falei, gêmeas, né, e aí também, de novo, né, a, a, a matriarca da família disse, não, não, não se juntem porque vai acabar vai a família, né? não vai <laughs> dar certo, né, e aí a gente falou, não, mas se é comunicação, a gente tem que dar certo, né e aí a gente começou a pensar como é que a gente vai funcionar juntas né e aí isso eu tô falando 2012 e já vamos pegar aí uma linha de tempo né 2012 para 2024 que a gente está muita coisa mudou na área de comunicação Muito. a gente tem novas tecnologias a gente tem novas gerações a gente tem novos desejos né necessidades que antes ficavam lá, latentes, agora elas estão aqui, elas precisam ser faladas, então, abrir espaço de comunicação, é, uma comunicação dialógica, humanizada, como é que a gente leva isso, como é que a gente escuta as pessoas dentro das organizações? Então, quando a gente começa lá, né, a, a Fale nunca teve um olhar de agência, né, de fazer os canais, de fazer é, arte para mural ou para TV corporativa, o que fosse, mas a gente sempre olhou para essa parte mais estratégica, como é que eu faço as pessoas irem comigo dentro de uma organização? como uhum. é que a gente faz, né? como é que a gente dá voz para as pessoas se hoje elas têm voz em todos os outros canais né? que elas interagem para além da, do seu trabalho né? Então como uhum. é que a gente faz isso, como é que a gente conecta então a gente fala bastante: a liderança que hoje não gosto de dizer que liderança e normalmente não digo né que liderança é um canal porque canal a gente consegue dizer lá qual é o tom de voz etc a liderança a gente vai a Inap é isso, né? Mas a gente precisa da boa vontade do outro e da cultura organizacional, que vocês tanto falam e são tão bons nisso, né? A gente precisa entender a cultura organizacional para ver se o líder está adequado ou não, se ele consegue transmitir o que é a mensagem-chave da organização. Né? Então a gente trabalha bastante nesse desenvolvimento das pessoas dentro das organizações. Legal, que legal. No, no site de vocês tem uma frase que eu até anotei para a gente fazer o gancho e entrar no nosso assunto, que diz assim: informar é fundamental, comunicar é estratégico. Eu achei muito legal, inclusive. E aí eu pegando isso até como gancho, assim, as datas comemorativas, elas são de fato, pelo menos uma percepção minha, eu não tenho nem perto da experiência de vocês nesse, nesse meio, mas elas são de fato o tema preferido da área, né? E isso me parece até um pouco óbvio, já que uh, olhando para o calendário, tu vê que é até, de certa forma, fácil tu cumprir, encher os canais com o dia X, o dia do Y, né? E deixar de lado falta algumas coisas. Falta dia que até, né? Falta, falta até dia. dia se tu quiser. Tu comemora que pegar todos, todos os, os né? É, Comemora mais de uma coisa no dia, oh, inclusive, oh. né? E, e às vezes deixar de lado, então, temas que são mais importantes, mais relevantes, enfim, né? Que necessita de um aprofundamento, ou então o próprio aprofundamento da data comemorativa em si. Talvez seja bastante no que a gente vai surfar. Mas a minha, a minha pergunta é... Existe uma supervalorização de datas comemorativas? Boa pergunta, né? A gente vem aí olhando algumas pesquisas. Hoje, né? a gente acompanhou algumas pesquisas que foram é, nesse início de ano. né? Uhum. De algumas instituições aí que, que têm credibilidade para fazer pesquisa. E as datas comemorativas e campanhas estão sempre no topo. Estão lá no auge. Uhum. Né? O que me preocupa, talvez, seja... Um, a forma de perguntar, né? Porque ela pode ser o meio, mas ela não pode ser o fim. E ela precisa se conectar uma mensagem-chave. O que, que a organização quer passar, né? Então, eu acho que, às vezes, ela fica distante. E aí, sim, né? elas caem as datas comemorativas né? no bombom, né? E aí não. eu entrego o bombom né? no dia da mulher, né? um esmalte. Bota aquela mensagem, seja linda, né? Uhum. E aí a, <risos> gente, <risos> é, né? a gente tem vários casos... Claro, de novo, né, gente, entendendo a cultura da organização, não é bom e não é ruim, o problema é a gente entender que cultura eu quero, né, de organização, o que, que eu desejo, vamos falar das Dias das Mulheres, né, o que, que eu desejo nessa data, uhum. o que, que eu enxergo no papel das mulheres dentro da minha organização, de que forma ah, eu vou valorar a jornada dela, já que a gente fala tanto em jornada, né, jornada do colaborador, experiência do colaborador, como é que eu vou valorar isso no dia a dia dela, né, é, não estou dizendo que não é para dar rosas, podem é, dar, né? É. Mas que tem sentido, que tem um significado por trás que a gente consiga dizer, olha, a gente tem uma agenda positiva dentro da organização, nós temos desenvolvimento de liderança feminina, nós temos essa preocupação de carreira, né? Quando tenha, vamos pegar umas outras datas, né? Já já puxando aí, né? Dia da Mulher, logo depois a gente tem o Dia das Mães, né? Uhum. a gente tem um dado de pesquisa que é super interessante, Dois anos são dois anos somente para trocar ou a mulher ela é demitida ou ela pede para sair. Tá, mas ela pede para sair por quê? Porque ela é deixada de lado, porque ela não é mais chamada para as tomadas de decisão porque ela é colocada escanteada, já usando a linguagem de futebol, né? Uhum. Uhum. Deixa escanteio lá, deixa ela de lado e aí ela é forçada a sair da organização, né? Então, a gente não tem um olhar de acolhimento para essas mulheres, né? Pós-maternidade, pós-licença maternidade. Então, como é que eu vou celebrar algo se eu demito as pessoas, <laughs> né? As mulheres. Então, eu digo, e a vida é ruim, né? Ter filhos é ruim, é. porque se tu faz isso na carreira, né? Agora o ano passado, a gente teve é, um instituto de, de pesquisa, né? e aí eu não estou falando de uma instituição, estou uhum. falando de, de governo, né? de a gente olhar a política de as mulheres não terem pesquisadoras, né? É, são prejudicadas por causa da maternidade, porque elas não publicam artigos enquanto estão em licença maternidade. Uhum. Mas ela está em licença maternidade. Mas aí, quando ela vai concorrer uma bolsa né? dentro do, do, do próprio sistema, ela conta aquele período como se ela não tivesse, tipo, não quero, né? E Sim. não é isso que acontece. Então, olhar para as datas de uma maneira mais estratégica, né? Já que você trouxe esse assunto, deixa eu. Só fazer o um parênteses rápido, aí. só fazer um parênteses rapidamente, só porque como a gente está gravando, né, a maioria das pessoas não sabe, uhum. a gente está gravando no começo de março e por isso a importância, inclusive, de trazer o tema. Claro, um né, mas eu momento. sei que o episódio vai entrar dia 7 de março, então amanhã, oficialmente, no futuro, será o dia da mulher, né? Então acho bem legal a gente entrar nesse tema, enfim. Sem dúvida. Uh, Fa, o que, que tu acha que é mais prejudicial para a empresa? Deixar de celebrar a data? Especificamente do Dia das Mulheres, né? Esse lá. exemplo que a gente está dando. Ou então celebrar a data, mas no resto do ano a mulher é esquecida. Dá só o botão deixada de Deixada de lado. Não botão de rosas, <laughs> deixada de lado. <laughs> Capciosa pergunta, é, vamos é. lá, né? É. Vamos de novo, a gente vai entender a cultura da organização. Se, se para mim, enquanto mim organização, valorar né, uma mulher no ambiente de trabalho é da rosa e está tudo bem para essas mulheres que trabalham lá, ok, uhum. per permaneço, né? Dou a rosa um ano, o esmalte no outro, uhum. o, o que for, não tem problema. O problema é que a gente está formando uma, uma consciência um pouco maior. Hoje, né, eu morei muito tempo no interior, hoje o acesso que o interior tem de informação, né, ou de qualquer lugar do mundo, tu tem informação. Vocês estão ouvindo o podcast, vocês estão vendo no YouTube, claro. né, o debate está na mesa. Então eu não posso mas é fechar os olhos para essas transformações que estão acontecendo. Então, para quem ainda não fez ação no Dia da Mulher, amanhã, né? Amanhã. Então, amanhã. Ah, faltou né? planejamento, né, pessoal? Faltou planejamento. <laughs> Porra, acontece. Favor. Gente, é uma coisa que acontece. Nos ligam. Tenho certeza que ligam pra ti também, né, Valerio? Uh -huh. Dizendo assim, é, semana do Dia da Mulher, né? O é, que, que eu faço amanhã? É. E eu digo, meu, tu não pensou ainda? Não. não é. O Paulista, ele recebe essa nos grupos de WhatsApp. Fica louco. Você deve receber, é. também. Muitas, Me muitas, muitas. dá uma ideia. É uma ideia matadora. Eu fico pensando que todos os anos tem essa data, né? Não muda. Como é que a pessoa não planejou? Mas né, faz parte aí da comunicação. Mas, é, enfim, né? É, deixar de fazer ou fazer é perguntar. Eu acho que a gente está nesse momento que é bem importante. Pergunta. Pergunta para os seus colaboradores, para as suas colaboradoras: é importante fazer o Dia da Mulher? Como é que vocês querem o Dia da Mulher? O que, que vocês enxergam que a gente pode melhorar na relação com mulheres dentro da organização? Então, abre rodas de conversa que não é terminar em si a roda, que vai se levar depois. Para um plano de recurso-gestão de pessoas, para um plano estratégico, para um plano de carreira, para um plano de liderança, desenvolvimento de liderança. Então, onde é que tu enxerga? Então, para quem está em dúvida, né, se faz ou não faz, Olha para a cultura. Se a cultura tem esse espaço, pergunta. O uhum. que, que a gente faz? Pode ser o primeiro ponto, né? Olha, a gente vai perguntar nesse dia 8, já que ninguém. Estou sem ação, vai fazer pergunta no dia 8. E eu começo, vamos, sei lá, o tempo zero no dia 8, o 8 do ano que vem, né? De, uhum. de 25, a gente está lá celebrando as conquistas que a gente teve nesse 24. Então, é fazer esse, essa conversa e as pessoas são muito dispostas, né? E aí vão colaboradores, homens, mulheres, são muito dispostos a construir junto, né? Uhum. Então eu acho que esse é um ponto fazer com, né? Fazer com, não mais para, né? A gente viveu muito faz para as pessoas e hoje fazer com as pessoas tem toda a diferença de engajamento, de cultura, de cultura mais positiva sentido, né? De sentido do que a gente faz. Então o fazer ou não fazer, né? Claro, a resposta é sempre clássica, é o tal do depende, né? Mas o depende é, olha para a cultura. Se está pedindo, faz, faz uma roda de conversa. A gente não vai prometer nada, mas a gente vai enxergar o que é necessário para essas mulheres, né? Seja valorar elas em cargos de liderança ou cursos de formação. E aí, claro, depende de cada uma das, das organizações que estão né, pensando Sim. nisso, né? Volta e meia Recebo mensagem, gente falando em sala de aula, enfim, clientes às vezes, ah, você é contra benchmarking. Eu falo, não, eu não sou contra benchmarking. Só que eu sou contra olhar só para fora. A gente fica querendo desenhar o que a gente quer ser e a gente esquece de uhum. primeiro entender quem nós somos hoje de fato, né? Que é exatamente isso que você está falando, né? Olha para o seu negócio, para a sua cultura, faz sentido, uhum. né? Sabe que tem um curso que se chama Design de Futuros, né? uhum. e, esse, e acho muito bacana. Ele é para comunidades, mas a gente leva para o um ambiente corporativo. Né? É, nesse Design de Futuros, ele diz o seguinte, existem sinais fracos que são aqueles sinais que começam a aparecer e viram depois tendências. Né? Uhum. Então, são aqueles sinais que vão aparecendo no mercado e viram tendência. Eu gosto muito de empresas de tecnologia porque muitos dos sinais aparecem por ali e depois viram tendências, né? E aí depois, aí sim, tu tem um tempo, né, para poder virar algo de fato no mercado. Mas falando de, de primeiro interno, né? Essa conversa de dentro, isso é tão importante. Tem uma empresa de tecnologia em Santa Catarina, Florianópolis, que a gestora, né? Foi convidada para ser gestora da área de recursos humanos. E ela chegou lá e disse assim, ah, então, dentro da tua área de recursos humanos está o marketing. Ela falou, como assim está o marketing? E aí eles disseram, não, para a gente ser alguma coisa para fora, a gente precisa ser dentro. A gente não é o que não A gente não pode parecer o que a gente não é. Então, isso é um Nossa. sinal super interessante de um futuro. Porque perguntou, onde é que está a comunicação? Onde é que está a cultura? Se eu não sei quem eu sou, como é que eu vou colocar pra fora? Exatamente. É e o aí, que eu falo sempre. Se a gente volta, a gente é volta dos anos 90, né? Que tudo era permitido. Né? Se a gente lembrar anos 90, eu falei, meu, quem Nos viveu os anos, anos 90, 90 era. Tu fumava lá o tal marca de cigarro e subiam né? Escalava montanhas, velejava, né? E aí o cara chegava lá ia, né? e. Acontece isso? Não, a pessoa não consegue, né? Se ela fizer isso, ela não vai fazer exercício físico. Então, é. eu, eu mentia para as pessoas. Hoje eu não posso mais, não devo e que bom que não pode, né? É. Que são as mudanças que vão acontecendo no mercado. Porque hoje tudo é verificado, né? Hoje a gente pode verificar. Então, eu vou, desde datas comemorativas, né? Vamos pegar lá, eu vou me candidatar a uma organização. Eu vejo lá os, né? Se ela é premiada isso, aquilo, né, né, melhores. Ações de diversidade. Ações. Ah, de... É... Só que eu vou pegar o LinkedIn, eu vou olhar quem trabalha lá. É. Eu não conheço ninguém, mas eu mando mensagem para cinco, seis. Dois vão me responder. Vamos lá, né? No mínimo, uh -huh. dois me respondem. Como é que é aí? E aí a gente já viu, tipo, não vem pra cá. Ou, ou até mais simples, né? Vai entrar no Glassdoor e vai saber de coisas que. Vai, é, né? Existem. Quer né? dizer, até a, talvez a grande diferença, existem várias, óbvio, mas a grande diferença dos anos 90 pra cá é redes sociais, né? É, as, as, a gente brinca bastante com isso, né? É, eram muros, viraram vidros e agora nem vidros mais não, tem. São né? espelhos, são, refletem é, de um lado direto. pro outro. É por isso a de nossa brinca fora. para fora pra dentro. É. A gente e... brinca bastante com essa questão do de dentro pra fora. É inclusive daí que vem o nome do por dentro né era uma é o nosso lema enfim né o de dentro para fora e passa exatamente por isso porque é um quebrar de barreiras a gente até já tentou trazer marketing e, e RH aqui juntos por por isso assim porque existe um quebrar de barreiras de um entendimento que cara mesmo que tu não venda se tu vende experiência serviço é até mais óbvio mas mesmo que tu não venda mesmo que tu seja uma indústria o, o, a experiência do teu cliente está necessariamente vinculada ao teu colaborador ele é o primeiro que tem que viver tem uma frase ah, eu não vou me lembrar exatamente de quem é agora mas que diz é, é de alguém até famoso e talvez seja até do Cinek, não tem nada a ver com o propósito mas é do eu acho que é do Cinek que diz cara uh, os clientes não vão amar a tua marca se os colaboradores não amarem primeiro né então é um uhum. pouco dentro nesse sentido que inclusive a gente acredita né uhum mas é, a gente tem e né, olhando para a cultura organizacional e vamos lá as datas são traduções da cultura organizacional né uhum. se tu vai pegar datas é essa tradução se tu não é o walk the talk lá da caroline taylor uhum. né se for indicar uma, uma uhum. literatura né começar uhum. por ela mas é a gente é o que, que a gente é não é aquilo que a gente almeja, né? E às vezes a gente acaba confundindo a ah, nossa aspiração. aspiração. Exatamente, nossa aspiração. Nós desejamos ser uma, uma empresa que trabalha com mulheres e a gente vamos pegar o Dia da Mulher, vamos trazer os dados, né? Dia da Mulher. Chega numa organização tá? Vou te dizer uma Claro que a gente não vai citar nunca Da onde vem o santo, mas vamos lá né? Vamos citar uma organização Que a gente foi conversar para entender Não era sobre as datas Era até de diversidade Mas as datas estão ali Estão fazendo esse calendário funcionar Uma organização que já tem Mais de 70 anos Todos os diretores homens E aí A meritocracia funciona aqui Ok. Nenhuma mulher mereceu estar na diretoria. <laughs> que a vida. Aí dá aquelas baixadas de temperatura na sala, assim, tipo, como é que faz essa pergunta, Ainda né? Da né? Ainda bem que vocês são duas, daí. Aí, um, é, uma, um faz uma, o papel. A outra dá nela. Né? É o, o, o bom e o mal do policial, é, tá bem, né? né? É basicamente isso. Mas é isso, né? Quando eu pergunto, e. Nossa, eu venho muito do varejo, né? Eu sou apaixonada por varejo e aí tu vai entendendo a cultura das organizações e tem muita diferença, né? e a gente vai olhando a cultura da organização de uma, de outra, indústria, enfim, e tu vai perguntando, tá? mas uh, me diz, né? a gente valoriza as mulheres? me conta mais. ah, uhum. a gente tem 90% do nosso quadro é, são mulheres, beleza? lideranças? a gente tem de lideranças duas, gerência. a ah, gerente de RH, né? Sim. E diretoria, é... nenhuma. Diretoria. Não, conselho. Ah, não, no conselho a gente tem uma, que é a filha do dono, sabe? Aí tu fica. E que trabalha na fundação, nada contra a fundação. Adoro. Sim. Mas, tá, é, esse é o ponto. Onde é que está a tomada de decisão? É. A tomada de decisão continua num board masculino. Então eu vou celebrar o Dia das Mulheres, né? Dizendo que elas conquistaram. O que, que ela conquistou dentro da tua organização? O que, que tu faz? O que tu facilita? E aí, acho que esse é o papel da organização, facilitar. Né? Tu enxergar, e não é ajudar, uhum. é tu enxergar que existem mulheres super competentes, enquanto homens existem super competentes. Então, tu uhum. tem um, um, um olhar para isso, né? Sim. Mas é, são perguntas que a gente vai fazendo para enxergar... Desafiador. Qual é a data, né? Então, Não, é. merece, então tá, tudo bem, vai lá o cartãozinho com bis, né? né? Faça, ou aqueles uh -huh. outros chocolates uh -huh. talento, ali, né? Talento, talento é. né? O seu talento é uh -huh. merecido. Uh -huh. Um vendezinho com a marca. É, né? Um vendezinho com a, uma caneta, um, né? um, um uma necessaire, de né? Enfim. <laughs> e né? aí a gente, a gente deixa de materializar, a gente perde a oportunidade né? daquela mulher de dentro para fora querer trabalhar mais naquela organização. Não, né? Sim. Deixa eu pegar um gancho em cima disso. Uh, a gente falou bastante das datas comemorativas e que é lógico, né, elas serem condizentes, coerentes, enfim, ao jeito de ser da empresa, né, a cultura real, como a gente está falando, né, nem sempre é aspiracional. Mas até trazendo um pouco pro, puxando a brasa para o nosso lado um pouquinho, a gente está fazendo, a gente está evoluindo os materiais que vão estar tá vinculados até uh, a um lançamento de um novo produto vinculado à nossa ferramenta. Inclusive, meu depois se a gente puder colocar no vídeo, né, como a gente está falando de futuro. Uh, um código, enfim, o acesso para o nosso trial, mas enfim, nessa sequência de materiais a gente está produzindo alguns books de cada estilo de cultura da, em cima da nossa metodologia e existe uma seção datas comemorativas, existe. certo? Certo. As datas comemorativas que mais fazem sentido para aquele estilo de cultura, tá? Uhum. E isso não é uma obrigatoriedade, mas é um alerta, olha. Ah, é. Nesse estilo de cultura, essas datas fazem Reforce, mais sentido. É, reforço, elas precisam né? ser reforçadas. Então, tem um olhar para isso. Mas isso, de novo, de certa forma, está vinculado, vamos dizer assim, ao, ao entendimento de que é aquele estilo que a empresa está, né? Então, real, não aspiracional. Mas a minha pergunta, na verdade, é, é o contrário. As datas comemorativas elas podem ser usadas como uma sustentação e até transformação do, de uma cultura futuro aspiracional o chegar lá, né? Ela pode ser um trunfo de, desse movimento porque a gente está falando de uma empresa que, uh, né, meritocracia, mas daí só tinha homens, né? Mas essa data comemorativa ela não pode ser usada também de certa forma para fomentar que essa transformação comece a acontecer nessa empresa, por exemplo? Pode, pode, deve, né? Imagina se a gente conseguir. E esse é o ponto, né? Quando eu olho um calendário de datas, entendo muito bem a minha cultura, da minha uhum. organização, né? Eu sei e eu posso fortalecer aquilo que eu desejo. Trabalha as datas, uhum. faz fortalece a data comemorativa. E eu não estou dizendo, gente, de gastar, que sempre vem assim, ah, fortunas e não, etc. Não, não. não. Se a gente conseguir engajar aproximando as pessoas daquilo que elas desejam, daquilo que a organização deseja, eu posso trabalhar muito bem, né, dando voz para as pessoas. Vocês falaram das redes sociais, né, e a gente tem aí desde 2006, quando era o Orkut ainda, né, a gente começa a dar voz para as pessoas fora da organização. E eu se perguntam: por que, que eu tenho voz fora e não e tenho aqui não. dentro? Então eu posso fazer e devo olhar aquele calendário lindo, né? que a gente estava comentando no off aqui, né? ah. Eu posso ter cinco, seis datas no mesmo dia, né? Eu olho e vejo o que, que faz sentido para minha organização, o que, que eu faço hoje, mas o que, que eu desejo também fortalecer no futuro. Só que esse plano ele precisa conversar. Eu preciso. É, tem uma, sempre uma questão: né onde é que a área de comunicação, onde a área de endomarketing marketing fica? Não né? é regar na comunicação? No, no, é uma área isolada? É, é uma área isolada, é no marketing. Onde é que fica? Eu falei: não interessa onde ela fica, ela interessa que ela tenha acesso. Ela precisa ter acesso aonde é a tomada de decisão. É. Quando tem a tomada de decisão e a área de comunicação está lá, ela vai dizer assim. Essa pauta que a gente quer, vamos pegar lá o mês LGBTQIA, EAP, né? uhum. eu quero fortalecer essa aqui. Beleza, como é que a gente vai fortalecer? Quais são as datas e ações que já tem agenda positiva de todas as áreas que eu vou trazer para isso? Então, a gente consegue fortalecer olhando para um calendário positivo. O ponto que acaba acontecendo muitas vezes é sem esse planejamento, uhum. né? e aí a gente acaba. É, fazendo ação pela ação, claro, né? É e perde a oportunidade. As pesquisas que têm tem apontado agora, as datas comemorativas e campanhas ainda são relevantes, né? Mas a gente está gerando um excesso de informação desnecessário, né? A pessoa quer entrar, tem informação para que ela seja mais produtiva. A gente fica feliz e não não tem é, não tem erro, né? Quando a gente entrega aquilo que a gente está fazendo, existe um prazer gigante, não é uma satisfação. Nossa, eu fiz um bom trabalho. Então eu, eu consegui esse engajamento com as datas, demonstrar valor, reconhecer duas coisas que a gente fala dentro da organização: reconhecimento e pertencimento. Poxa, as datas comemorativas fazem é, isso. Direto, ajuda né? muito. Reconhecimento né? e pertencimento. Se, tem um, né? é, se você faz de maneira estratégica e bem feito Conversando com outras iniciativas, né? Então uhum. é, é, vai nessa linha, não é fazer por fazer. Ok, eu vou usar a data e o mês da mulher com essa ação, mas isso faz parte de uma estratégia maior de começar a rever processos, rever uma série de coisas que vão de fato fomentar aonde eu quero chegar. Uhum. Né? Quando você faz isso, é, você já, já começa a construir. Uma agenda bem diferente para os colaboradores. E aí a sua maneira de ser visto como área também muda, né? Por quê? Porque as áreas é, têm esse vínculo emocional, né? Uhum. Então você gera esse senso. Sabe que, que é importante, né? Eu falo, cara, a gente tem que ter para além das datas, canais, discurso da liderança, né? A gente tem que definir quais são as mensagens chaves que a organização quer ser reconhecida ao final de um período, né? O uhum. final de período de um ano, de quatro meses, né? no Mínimo quatro meses. Mas o que eu quero fortalecer, né? E aí nessas mensagens chaves, aí eu vou fazendo desdobramento das, das datas comemorativas. Uhum. Aí eu vou fazendo desdobramento, né? Vamos lá. Seja sustentabilidade é a mensagem chave. O tá, que, que a sustentabilidade tem a ver com o dia da mulher? Tem a ver, tem a ver porque a mulher, se a gente for olhar sustentabilidade financeira, a gente tem a sustentabilidade do ambiente, né, do meio ambiente. E eu posso trabalhar ações para o dia da mulher específico, reforçando aquela mensagem de sustentabilidade que a organização quer passar. Só que a gente vai perdendo, né? Tipo, a gente vai fazendo as ações pelas ações. Então, reconhecer que existe. Quais são as mensagens? Só que isso, de novo, precisa lá do acesso, né? Eu preciso acessar a informação. O que, que é importante para a organização? Eu preciso fazer aquele o um mapa estratégico. Eu preciso claro. desdobrar qual é a importância da área de comunicação. Porque que as pessoas dizem, né? Foi um problema de comunicação. E normalmente é a falta de comunicação, uhum. né? E aí ah, a comunicação não funciona, o endomarketing não funciona, porque só faz data comemorativa. Mas de que comunicação a gente está falando? É. Da comunicação das datas comemorativas, ou a gente está falando da comunicação da liderança e das estratégias que não chegam no colaborador? Então a gente começa a enxergar de novo vocês, né? Cultura, ah, cultura não. da organização. Então as datas sim elas podem ser, devem, né? Amanhã é dia da mulher, celebraremos, né? Uhum. né? Com, com, com consciência. O que a minha organização pode dar? O que, que ela pode fortalecer? E melhor, o que, que essas mulheres também fazem com a, minha, com a marca da minha organização? Porque elas representam, se a gente for olhar o mercado, o número de mercados de trabalho, as mulheres são muito mais presentes. Então, como é que a gente faz isso? Como é que eu fortaleço? E se eu olhar também como consumidor, quem é que decide o consumo? Se eu tenho né, uma empresa de serviço? Uhum. Mulheres, então como é que eu não tenho ela aqui na minha tomada de decisão? Né? Então eu posso começar a fortalecer pelas datas esse calendário mais, mais estratégico. Né? Sim, também entrar na própria questão que a gente estava falando de gerar o orgulho de pertencer. Né? E uhum. que isso certamente vai fortalecer até na produtividade, enfim, no resultado final, que no fim é o que o cara quer ver lá, né? o é. número mensurável. Né? Mas é um fato, né? porque é, trazendo até de novo a, a frase de vocês lá, o informar é fundamental, comunicar é estratégico. <laughs> Essa é a parte estratégica das datas estarem no meio da comunicação estratégica, né? De como a empresa comunica, de qual é o tom de voz, de que caminho queremos seguir todos juntos. A gente brinca às vezes que não é todo mundo ter a mesma ideia, porque isso nunca vai acontecer, a diversidade de ideias inclusive é positiva, mas é todo mundo ter a mesma ideia, ter, ter ideias diferentes focadas num um resultado, objetivo. num objetivo, né, num norte, enfim, uhum. da empresa, né? Importante saber qual é o norte, né? Esse é o ponto, né? Informar, aí eu apresentei um livro muito bom, que é do Dominique Volton, né? Que diz que informar não é comunicar. E ele fala informar é informação, uhum. né? A gente está conversando aqui, a gente está passando informação, né? E comunicar uhum. é a relação, que é muito mais difícil. Então, o comunicar é o relacionamento. Como é que a gente faz... Eu posso te dizer várias coisas em relação à minha organização, né? o que, que eu quero, o que, que eu desejo, mas se eu não te comprometer, se né? tu não acreditar em mim, é, é o diário, a notícia, né? Uhum. Eu olho a notícia e digo, ah, aceito ou não, dependendo do, do informante, né? aceito ou não. Mas quando eu tenho comprometimento contigo, que a gente tem a relação fortalecida, que é o comunicar, né? Uhum. E a gente, como é que a gente faz essa relação ser fortalecida, que vai gerar engajamento, e a gente sabe para onde que nós vamos juntos. Uhum. E aí é, é bom, né? falando em diversidade de, de ideias, é legal de enxergar. Somos diferentes. Que bom, uhum. né? Porque senão nós seríamos a mesma é. coisa e não seríamos do lugar. Então, olhando para isso, como é que a gente dá a voz? Porque é diferente sabendo onde que nós temos que chegar. Às vezes eu fico me perguntando, eu tenho vontade. De muitas vezes chegar na organização e perguntar: sabe pra onde que vai a tua organização? Mas eu não faço isso para não deixar ninguém nervoso, ou pedir na demissão. Então não faço, resolvo não fazer. Tem coisas que a gente não faz. Mas é. Pra onde que tu vai, né? Sim, né? De que forma vai, né? E aí a gente consegue. Mas tem ter... muito consultor que essa é a primeira pergunta, né? Que você é... entra na mesa, não? Vocês vão ter que me responder. Não, dizendo é, lá, quando porque... chega na recepção, sabe? Da, <laughs> da, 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 <laughs> da empresa, daí tu pergunta: pra onde é que vai essa organização? E a pessoa fica: meu Deus, e agora, né? <laughs> porque dentro da da, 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 quando nos chamam, né? Os diretores, etc, CEO, esse sabe, tá? Mas quando eu é. sai dali, é. sabe? É. Uhum, não sabem, é. né? Então esse. Isso foi de que... fato comunicado, né? Você sente que o excesso de muitas datas, né? Então, assim, a gente viveu uma época que não se tinha mês de cores, né? E aí, aí surgiu lá outubro rosa, novembro azul. Hoje, se você pega a cor do mês, a gente tem duas, três, quatro, cinco temas diferentes daquela cor. Você fala, tá, beleza. O que, que eu vou celebrar? O que, que eu comemoro? Então, esse, esse excesso você acha que acaba virando uma barreira para conseguir planejar estrategicamente? Sabe que o que eu vejo, né, às vezes. É, o comunicador está lá fazendo o plano, ele tem todas as informações, vamos lá, num ambiente bem, bem perfeito. né E aí ele olha para o lado, para outra organização, tal, do benchmark, uhum. eu quero fazer igual. Tipo, não, mas não faz sentido na tua organização, não faz igual. né Não vai falar, não vai conversar. Uma vez aqui, fulano fez e aí a gente não fez. E aí, às vezes, até vem uma cobrança de direção né, do CEO ah. lá, né, dizendo, Pá, a empresa tal fez e a gente não fez, corre para fazer. Não corre para fazer, não faz. Não está planejado, não faz. E aí que é importante ter esse acesso. Cara, tá aqui o nosso planejamento, de acordo com o planejamento da organização, e aí evita essas correrias, né? Ao ah, um mês disso, um mês daquilo, um mês da cortal, o um mês, do é, tá né? Está entrando, né? 2030 vai ser 25% da geração Z. Uhum. Vai ser mais uma outra transformação assim, doendo, doendo. Eu sou da geração X, né? Esse vai ser doendo dentro das gerações que a y vai estar tá dentro dessa geração como liderança né maior uh -huh. hoje é a x ainda como liderança mas 2030 vai ser a y e as gerações Z vem batendo batendo perguntando ah, eu tenho aqui meu trabalho faz parte da minha vida. Ele não é a minha vida. Ele não é a minha vida. Ele não é a minha vida. Uhum. E eles fazem, né? E, e é, quem convive aí com essa geração é bacana, eles fazem memes, piadas, né? Com os meses coloridos, né? Porque ele fala. Gente, sério, né? Se, se vocês escutarem, eles falam, setembro amarelo, tá, virou outubro, agora pode se matar. Assim, ah, eles dizem é, isso. Imagino. Né? Porque não tem crédito nenhum. nenhum. Sim, é. É, tu faz uma empresa que a cultura ela é extremamente competitiva entre as áreas, entre os times, e etc. Aí chega a CTM amarelo e eu digo, calma, gente, né? Mesmo do. Agora respire. Agora respirem. Agora, respirem. É. agora quando eu tô, eu tô tipo, não, agora vamos é. de novo. Agora tipo, para de não respirar. Faz a gente já sentido, falou isso sabe? aqui, né? Não não faz. Faz. A gente já falou algumas vezes. Então você tem lá toda uma organização que está espremendo a galera, né? Espremendo. Aí alguém olha um dia e fala assim, não, pelo amor de Deus, a galera não tá aguentando, é burnout, é isso, é aquilo, beleza? Liberei uma verba e faz umas ações legais. Aí tem a ação, né? É, disso, daquilo, descompressão, treinamento disso, daquilo, sala daquilo e tá tudo lindo e maravilhoso. Mas segue espremendo. É. Qual, qual Esse eu vou falar porque ele é público, tá? É... Não fiquem com medo, tá? Ele é público e fora do país, né? Não, tá. Mas ele a tá aqui também, né? Não, não. É... A Amazon, alguns anos atrás, fez umas cabines. Umas cabines de descompressão. Uhum. Né? A Amazon. E colocou lá no seu centro de distribuição a tal das cabines. Gente, era um caixão de pé, tá? Então, tu entrava, tinha uma cadeirinha assim, tipo, não essas legais, uma cadeirinha, uhum. né? Um computador que ficava é, passando uns vídeos em uma planta artificial. Sim. Um, uhum. Gente, é, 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 sei lá, um, um por um, assim, não era nem por dois espaço, sabe? cabia a cadeira e mais esse, essa mesinha esse computador. E o teto era azulzinho, assim, parecendo umas nuvens, né? E aí, eles fizeram a ah, cabine, né? Armazém. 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 Gente, nos ah, Estados mas... Unidos, né? E aí, o que, que aconteceu? Ainda não era o X, era o Twitter, né? É tweet matando. A ação durou 15 minutos. 15 minutos. Nossa Se vocês forem procurar, é difícil vocês acharem no Google essa ação. Mas eu tenho os vídeos e tenho os tweets, uh -huh. né? Porque a gente, quando vê isso, guarda. Guarda, porque sabe que Guarda vai sair porque vai sair do ar. Porque, caramba, não conversa com a cultura. Não. As pessoas relatam. Que dentro da organização os banheiros são longe para as pessoas não irem no banheiro, que tem garrafinha dos entregadores, né? garrafinha pet uh -huh. dos entregadores no, no carro, para não ter tempo de fazer né, suas necessidades básicas. Nossa. Então, como é que tu vai botar uma cabine? Não conversa com a cultura. Né? Com a cultura. Então, é esse tipo de ação que eu fico, caramba, o que, que a gente é de fato? E aí, parte do diagnóstico de cultura, o que, que nós somos? A gente quer melhorar. Ótimo, que bom. Não, nós somos assim e vai ser assim. Ótimo. Ok, tá, tá tudo bom. certo. Definido, tá, né? tá tudo certo. Tá definido. É, tá tá certo. definido. Tem uma, eu tive uma aluna um tempo atrás num curso no interior na, na pós e ela disse assim: ah, Professora, dava aula de endomarketing né? e ela, disse, ah, professora, mas sabe o que que é? A minha organização é, trata a gente como números. Falei, tá. Me diz qual é a, a missão, visão, valores da organização. Valores, acionista em primeiro lugar. Não está é. errado. Está tá definido. Está definido. Não existe certo ou então... errado. Na verdade, é... Ela. É você que talvez é. tenha sido selecionado inadequadamente para trabalhar nessa é. cultura, ou você também não se deu conta fazendo e, a, na minha e agora está se dando. Exato. É. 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 Aí no final ela disse, Ai, eu pedi demissão, meu Deus, meu coração quase morreu. Né? <laughs> a culpa é minha. Aí disse, culpa é minha. <laughs> e aí depois ela disse, não, mas eu já me recoloquei, estou numa Ai, organização. Meu. E eu, Ai, sabe quando dá é aquele alívio? <laughs> mas é isso, tipo, a gente vai conversar com as datas, calendários, as efemérides, os meses. Se conver... um exemplo para mim clássico né é, dos segmento de varejo. Cara, eu, eu trabalho com poucas pessoas dentro do varejo né e dependendo da área ainda de atuação do varejo, tu vai pegar a área de, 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 de serviço ou eletromóveis, etc. E eletromóveis é até bem mais tranquilo, roupas é bem mais tranquilo, uhum. esse segmento mole aí é mais, mais, mais tranquilo. Mas você vai pegar o, o varejo Sim, uma mesmo. Sabe, uma, né? É... Gente, mesmo doação do sangue. O que, que doação de sangue faz? Atestado. Tu tem dia. Uhum. Tu vai incentivar? Se tu já tem a mão de obra. Uhum. Ah, mas é bonito. Eu também acho. Tá, mas como é mas que quem vai sabe, fazer? Mas a gente acha uhum. outra ação que Exato. também seja bonita e gere um significado na posso sociedade Eu fortalecer. Que Vamos lá. Doação de sangue. Ah, colaboradores, familiares que precisam, a gente abre. Mas eu não vou lá pra ir pra banco de sangue. Tu vai dizer, ah, mas Fabiana, que horror. Não, eu estou olhando a realidade mesmo de negócio, né? Porque claro. fica pior eu falar e fazer uma campanha, vamos doar, eu sou doadora de sangue minha vida inteira, né? E aí você me pergunta: Ah, tu quer atestar? Não, eu vou, eu sigo trabalhando, né? Uhum. É, mas tem o direito, existe o direito, né? Sim. Então, se existe o direito, tu vai incentivar se tu tem uma equipe super enxuta, onde existe muita falta, que tu uhum. tá sempre cobrindo né? Dentro dos, dos... Como é que tu vai fazer, Sim. né? É. então Ah, então funcionários que precisarem, a gente faz campanhas para funcionários ou para familiares. Eu vou trabalhar igual, mas eu não vou deixar aberto dentro do, do, claro. um, de uma área, né? É desumano não, a gente está olhando também para negócio, sabe? Sim. A gente está olhando para pessoas e está olhando para negócio. Eu não vou deixar de assi dar assistência para quem precisa, mas eu não posso fortalecer porque depois esse cara vai lá pega o atestado, volta no outro dia, dois dias ele está demitido. E aí, como é que a gente faz, uhum. né? Mas tu disse que era para fazer Exato. Ou como né? organizar uma massa que pegou atestado num, numa mesma data por ter tirado, né? Ter feito a doação, Exato. enfim, no mesmo período, etc. Como é que a gente faz, sabe? É são, são essas conversas, dói essas conversas, porque às vezes aparecem coisas que a gente precisa lidar, né? E a gente está falando Mas é a realidade. Do... Mas é a realidade, a gente não pode né, dizer, não, vamos fazer um mundo. E aí até é interessante. Por que a comunicação, o endomarketing, né, tem que estar tão é, perto da estratégia, tão, tão perto do negócio, né, e, e saber entender do negócio mesmo? Porque a gente consegue fazer um calendário que seja, de fato, ativar um calendário que seja positivo, que gere orgulho, engajamento, pertencimento, né, todo reconhecimento, que eu acho que é uma das coisas que, que é importante. Né, Olhe para o negócio né, como negócio. A gente está ali trabalhando para algo, né, então a gente precisa entregar algo. E e a gente faz às vezes olhando é, a comunicação muito distante do negócio uhum, uhum. e aí as pessoas perguntam né mas que mundo vive o endomarketing é. porque uhum. não é o mesmo o meu lá ralando Sim, né é. e aí tu faz uma data comemorativa cara vira piada uhum. né porque tu não pensou tu não teve estratégia tu não conseguiu ah é tudo para todo mundo também não como é que eu vou colocar uma data comemorativa para uma área? Como é que eu vou começar para a outra? E como é. é que eu vou fazer, hum. né, o setor produtivo é uma forma, de serviço administrativo é outra. E como é que a gente conversa com esses diferentes públicos, né? É, né? Exatamente, até era dentro era dentro disso assim meu gancho, porque a gente falou antes em, em diversidade geracional, uhum. né? E a gente está vivendo até um assunto que a gente tem tratado com frequência aqui, mas que na verdade tem sido inclusive pauta com frequência de, enfim, né? diversos canais aí de comunicação principalmente Instagram, que é esses movimentos pelo mundo de insatisfação, né, em geral assim, muitos nos Estados Unidos, enfim, muita coisa o Brasil importa, né? Mas uh, muitos especialistas têm colocado já esses movimentos com a causa deles como sendo a diversidade geracional, enfim, ou essa nova geração entrando no mercado de trabalho, né? Outros, claro, falam da própria questão da pandemia e do, do um pouco a força, a questão de, do, do híbrido, do, do, né? do home office. Então, acho que são as duas coisas. Né, que acaba, a, acabam acontecendo de certa forma juntas, né? Mas a minha pergunta é, uh, como é que a gente faz para se comunicar com todo mundo? quer dizer uh, uh, chegar em todos né a gente falou antes das gerações da geração Z que acaba rindo das cores e etc ao mesmo tempo a gente tem pessoas em casa pessoas trabalhando pessoas na indústria pessoas no varejo pessoas e está todo mundo meio que espalhado e é uma diversidade gigante como se comunicar ou como fazer com que essas datas Essa se comuniquem é pergunta com todos. de um milhão Essa hein pergunta de um <laughs> milhão é. É, tu quer ligar para tua irmã né <laughs> vou ligar botar ela na Já saia consigo. justa agora né <laughs> Gente, sabe, sabe qual é o, o, o ponto aqui que eu acho? Que todo mundo quer uma fórmula. Ah, muito bom. Eu é. bato direto nisso aí. Não tem Não receita de bom. Não tem bolo. receita, Planejar Não é fazer tem. escolhas. É. Ah, é difícil. É. Vai ter que fazer escolhas. Vai fazer escolhas. Planejar é enxergar quais são os cenários que eu tenho. Né? Com quem eu estou conversando. Com quem eu estou falando. Isso né? e, e é um ponto importante. Porque eu tenho uma, uma diversidade geracional, eu tenho diversidade de classe econômica, de uhum, acesso, uhum. né? Eu tenho uma diversidade de natureza, de negócio. Dentro de uma mesma operação, eu tenho operacional que pode estar na indústria, eu tenho varejo junto, eu tenho uhum. o serviço junto. Eu te, tenho né, quem está longe, quem está perto, quem está fazendo home office, quem não está, quem está fazendo remoto, né? A gente tem essa diversidade. Quando a gente olha para isso, a gente diz: me dá uma fórmula. Não tem, não tem Me dá um forma. botãozinho um para botão... eu apertar é, e sair é... tudo feito o dia das mães, é... o dia da mulher, não é assim, Quando né? Quando a gente entra em conta dos líderes, eu acho fantástico que eles mesmo... a pergunta é a seguinte, né? Que palavras eu digo para ser escutado? Eu não tem. Quando a gente está falando de oratória, palavras coisa... eu digo para ser escutado. Quando a gente está falando de oratória, eu estou, é, um talvez exercício. seja exatamente mas ao contrário, né? Fale menos para ser escutado. Fale né? menos. A, a <laughs> comunicação começa pela escuta, Exato. Né? Quem mais se comunica, que melhor, né? mas quem melhor se comunica é quem escuta. E aí a gente escutar os colaboradores. Como é que tu quer? Como é que a gente, como é que chega informação para ti? Eu falo que no mundo ideal, né? Vamos lá, no mundo ideal eu enxergo duas coisas que eu brinco, né? Que, para além das, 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 das datas, até as datas. Pergunta, como é que vocês querem uhum. celebrar essa data? O que, que faz sentido para vocês? E aí, duas coisas que a gente faz, e, e para mim, que são. Uh, são, de novo, sinais, né? sinais que estão mudando. Né? Primeiro, a gente divide as pessoas em personas. Ah, foi. Ah. Foi, personas. A geração Z que está entrando, ela está dando um. Se o teu um funcionário nome... é, ele é uma persona, ele vai seguir sendo um lead, ele vai seguir sendo um número. Você sabe o nome da pessoa, tem cada vez mais ferramental para ter vários dados Você dele, tem... data é... de aniversário, se tem filho, se não tem. Vocês têm tecnologia, gostos. né? Vocês fazem isso. Eu consigo ver a cultura. Renobiliza o que era intangível é. é. antes, é. E como é que eu faço, né? Então pergunta para essas pessoas. Eu falo dois, dois sonhos, né? Porque eu preciso primeiro mudar a cultura. Eu meu desejo de cultura é que as pessoas tenham interesse pelo que a organização diz. Hoje ninguém tem. Eu tenho interesse naquilo que me afeta. Por que que tá tanto dentro de RH, benefício, salário, uhum, né? uhum. Remuneração, enfim, né? carreira. Isso me afeta. Por isso que isso eu busco de informação. Informações da organização que não são necessárias, eu não busco. Aí estar tá lá a informação, né? Como é que a gente consome informação fora da organização? A gente assina. Assina o um podcast. A gente assina um streaming. A gente assina é, um canal do YouTube. A gente assina uma news que a gente quer. A gente assina, né? A gente, a gente faz on demand, né? Você decide, né? né? Você a decide o que decide. você quer. É uma escolha. É uma escolha. Quando eu tenho essa escolha, eu me responsabilizo por essa escolha. Sim. Eu sei que a informação vai chegar para mim através... Esses canais que uhum. eu escolhi Porque não dentro da organização Porque quando eu entro lá e faço minha assinatura e digo, quero receber por tais tais canais Quando a informação de fato E aí esse é um outro ponto né? Analisar que informação que tem que ser Alcance para todo mundo Tem que saber Eu vou usar liderança e vou usar todos os canais O problema é que está tudo em tudo né? uhum. Mesmo as datas, está tudo em tudo E aí passa batido Tipo, eu não quero saber eu não quero saber dessa informação. Eu não quero saber é, do dia. Ainda bem que tiraram uma data, né? Pelo menos eu vi uma organização ano passado. Assim, eu juro que me deu uma live, né? Que é o dia do homem. Eu juro para vocês que me deu uma live que só uma celebrou, tá? Desculpa vocês, mas não faz sentido, <laughs> né? De todo o discurso a gente tem um dia, né? Mas enfim. Para ser sincero, eu nem sabia. Existe. Mas existe pelo marketing, né? Claro. Existe para é. vender. Na verdade, e só aí vender. É comercial. Né? E aí, Todas elas. Aí inclusive. a comunicação interna mexe. Mete... Meu, não. Sim, né? sim. Mas enfim. Tô... Se eu me responsabiliza pelo que eu quero, fica diferente. Eu consigo ser responsável, né? Então não é mais tipo, vai, tem que saber. A gente fica todo tempo empurrando para as pessoas. Quando é que elas vão puxar? Uhum. Eu me torno elas responsáveis. Sim. Muda, muda o olhar, né? Uhum. Hoje a organização ela é paternalista nesse sentido. A comunicação faz um esforço gigante para que as coisas cheguem, para que as pessoas participem das ações. Uhum até o calendário, por que, que tá nessa exaustão do calendário das datas comemorativas? Tu faz um esforço gigante para que as pessoas participem. E aí que que cai? Por que, que as pessoas participam? Ou porque tem banho? Ou tem comida? Não é pela mensagem. <laughs> Vamos engajar com uma pipoca. Vamos engajar com uma pipoca. Daí tem só a pipoca. Vou reclamar que tem só a pipoca, não, não. sabe? Sim. Então, tem... Não é a mensagem. A, a primeira coisa é, é. tem coffee. O cara, não. se perguntou aí, está tudo errado, sabe? É. Tu tem que ir lá porque a mensagem é importante. Para tudo. Para. Para tudo, e analisa, analisa. Se a mensagem não é importante, você está vendendo coffee, está errado o negócio, né? Abre o negócio de coffee, vai, vai, vai ser rentável. Mas esse é o ponto, né? Então, como é que eu consigo fazer isso funcionar? Né? Então inverte, inverte a responsabilidade. Porque daí eu não vou ter infoxicação de, uhum. de né, esse excesso de informação uhum. que tem. As pessoas vão ter interesse, aquilo que é importante a gente vai fazer todo mundo saber. Tá, isso, né? essa era a minha pergunta. Claro que se for a informação, uma informação necessária, é... todo mundo saberia, né? Mas a gente tem informação, se tu pegar, entre qualquer organização que a gente entrar e analisar os canais. Sim, ah, claro. É. Né? A é... gente já fez algumas vezes de silenciar os canais, né? Silenciar? Vamos silenciar os canais uma semana. Ah, tá maluco, Paulista? Não, vamos silenciar os canais. E aí, vamos ver o que, que berra, o que, que vão sentir falta. E hum. aí, bingo, você descobre um monte de informação que as pessoas não precisavam daquilo. Então, será que não existe uma outra forma de levar essa informação do que semanalmente você está empurrando aquilo? É. Gente, a gente teve um diagnóstico fantástico de, de comunicação dos, dos silenciar né? É... Ah, os buscar... Os canais funcionam ou não funcionam? Aquela história. Né? Uhum. Tá bom, vamos analisar os canais, vamos ver o que, que as pessoas querem. Beleza. E a gente descobriu não estava na, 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 na pesquisa a gente descobriu que quem levava a informação era, era uma indústria calçadista e tem várias plantas. Uhum. Só que o ônibus sai da, da sede e faz as plantas. Quem levava a informação era o motorista. Que genial. O motorista passava. Se ia ter parada, se ia ter não sei o que lá, se te saía PPR, se não saía, se não sei o que lá. Quem tinha sido demitido era o motorista o do ônibus. É. O maior influenciador interno era o motorista. O do... que tu faz? Primeiro as pessoas ficam... Ah, mas... Não! Fortalece ele, esse for... cara! Ele tem que usa, ser considerado usa. como influenciador. Cara, chega ali, abastece ele de todas as informações que tu quer. Ele vai distribuindo informação. Treina ele, inclusive, se for necessário. Né? Ajuda, dá um radiozinho, bota não. lá no ônibus, ah. pra ele poder né, não ficar se né, berrando, né? É isso, sabe? É entender aonde é que as pessoas consomem informação. Sim. Então, às vezes, a gente faz esse excesso, elas não. porque elas já tinham informação antes, né? Uhum. É um motorista de ônibus. Então a gente. Pegar isso e entender, tá, mas a assinatura, eu assino motorista de ônibus, né? Uhum. Então, é, é isso, né? Onde é que a gente consegue fazer essa ligação, né, com as pessoas? Eu acho que esse que é o ponto, né? É, eu acho que esse ponto, de certa forma, ele acaba respondendo também a própria questão geracional, porque se tu levantar a bunda da cadeira, com o perdão da palavra, <laughs> vou levar. A gente ah, chamou, a gente agora chama... nós vamos ah. ser xingados Mas é um fato, né? A gente tu tem que, que levantar isso. da cadeira e conversar. É, comunicação é isso, aí é frente a frente, entender Viver, sentir a jornada, né? Né? Tem Sentir um, o fluxo. Tem ali. um termo que a gente usa, né? Comunicação se faz com TBC, né? tirar a bunda da cadeira. Exatamente. Então, no Porque momento tu, que tu, tu for que conversar. Venciar, né? é, é. Exato, no momento que tu for conversar, inclusive com a nova geração, inclusive Mas, gente, tu vai entender qual e, é o canal. E como aí, é ficar a planejando as datas só da tua cadeirinha, confortável não, não e tendo não. big ideas do que, que é legal fazer. Não. Pergunta, pergunta para a geração. E assim, vamos lá, eu estava falando de sinais antes para vocês, é, quando a gente fala né, do, do, da persona, que a gente vai fazer o mapa, de, ah, vou botar aqui a, a persona, mulheres, blá, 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 mas será que elas se conectam por ser mulheres? Será que elas se conectam? Então, olha para a gestão de comunidades, é diferente. O que, que essas mulheres têm que outras pessoas também têm dentro da organização e que elas se conectam, né? A gente estava falando de esporte antes, né? Uhum. No, no, no OFF. É, eu gosto de correr. Então, cara, tem lá dentro da minha organização uma comunidade que gosta. Não é, não é específico. Pode ser de conteúdo, pode ser do que sim, for, de sim. tomada de decisão, mas eu faço gestão de comunidade. E aí eu paro com essa questão das gerações, né? Uhum. Porque é uma geração tá falando de interesses, né? não? De interesses, nessa... né? Não. Eu tenho uma geração é, Z que pode ter o mesmo interesse da minha geração X ou de uma geração da baby boomer ou da Y. E aí eu paro com isso. É, Para mim esse, esses estereótipos, né? Que a gente fica falando a geração Z é preguiçosa. A geração Z ela é preguiçosa? Por quê? Por que que a gente diz isso, né? A geração Z vai embora às 18 horas, né? Uhum. A geração Z faz isso. Por que tu tá nomeando com geração Z? Porque ela tá contrapondo o que tu tá dizendo. Isso me incomoda. Dependendo uhum. da minha liderança, da minha cultura, isso me Sim. incomoda. E aí a gente vai, isso é que elas vão entrar questionando, né? Elas vão entrar questionando. Seja o Dia da Mulher, né? Seja o Dia das Mães, Dia dos Pais, Dia das Mães, Dia dos Pais. Muitas organizações estão enxergando no seu calendário, escolas também, Sim. né? Que são a questão de dia celebrar da família. Celebrar a família. Uhum. Família. A gente teve a pandemia. Muitas mães e pais faleceram na pandemia. Ou avós, ou cuidadores, ou famílias diversas. A gente... Nem uhum. do diverso, Eu Vou entrar só nesse caso de... Uhum. É, muitas pessoas perderam seus pais, suas mães né, dentro da pandemia. Como é que a gente vai celebrar algo? Vai... <laughs> Né? É, é, hum. E aí os colégios começaram a se dar conta, as escolas, os colégios começaram a se dar conta que esse processo está sendo de sofrência, né? Sofrência, levando é. as pessoas sofrimento, As crianças sofrem. Né? Um mês antes, ensaiando para o Dia das Mães, se a criança Mas não eu tem, não tenho mãe. se ela perdeu a mãe. Né, é, que viagem, não. né? E aí dentro da organização leva, não. olha, Segue olha, a mesma a olha para isso, isso também, é. entende né? o momento, né? E aí tu vem Dia da Família, diversidade famílias que é, tem o avô a avó tenha quem é que cuida que que é família hoje né a gente vai entrar numa outra discussão é, né? mas que que é a família é, né é o pai e a mãe que... não é mais, não é mais. Né? a gente não tá mais na década de 70, uhum. que era tinha que ser assim né não não é mais né e aí vem lá eu estava brincando né é, falando agora da minha irmã né é meu afiliado desenhando a, a família. Eu falei, cara, isso aqui parece um mapa organizacional, parece o meu né, <laughs> daqui, é, daqui, é. puxa daqui, puxa dali. Eu falei, meu, né? Ele tem. Então, e as irmãs, ele é tio com 10 anos. Nossa. Ele é tio de. Né, Eu falei, caramba, né? As irmãs dele já são mães, né? E parece um mapa, literalmente, né? A hierarquia de uma organização ali. Eu falei, é isso, mudou. E a gente está fazendo a mesma coisa, Sim. sem questionar, né? Sim. Fá, é. então a gente tá chegando ao fim já, né? É. A gente chegando ao fim. Você tu quer puxar que o Passa rápido o negócio, né? Rápido, a gente rápido. sempre fala isso. A gente tem duas perguntinhas que a gente sempre faz no, no final, Fabiana. Uma uh, um pouco mais de pensar, a outra mais relativa aí à indicação, tá? Eu vou fazer as duas de uma vez só, aí tu fica à vontade para seguir a ordem que tu achar melhor, tá? A primeira delas, a gente sempre pergunta se tivesse uma plaquinha do lado de dentro da tua empresa, da Fale, né, Para que. Tu, tua irmã, enfim, né? Quem trabalhar contigo em algum projeto, tivesse que olhar para aquilo todos os dias, para lembrar, quase um mantra, o que estaria escrito nela? Curiosidade. Ah, legal. Curiosidade. Muito legal. Sabe que uma vez assisti uma, uma palestra do CEO da IBM, e ele disse assim, a, a missão da, I, da IBM, isso já faz muitos anos, uh -huh. né? Nem sei se é o mesmo, nem deve ser, né? Sim. É, ele disse assim, a missão da, da IBM é prover acesso para todo mundo. O que vai nos diferenciar é a nossa curiosidade. E para mim chamou muita atenção. Tipo, o que, quanto que a gente é curioso sobre o outro, sobre a cultura da organização, sobre o que a gente faz, sobre o nosso trabalho, sobre o que a gente pode fazer. Então, para mim, a curiosidade é uma das coisas que, ah, que me legal. move. Muito legal. E a última pergunta é: quem tu indicaria para a gente dar sequência a esse papo, enfim, e, ou, e que tu, novos papos, ou novos, mais mais que novos papos, novos passos? Acho que seria legal estar tá aqui com a gente. Bom, eu vou, tem, vou indicar a Alie, né? Mas vem cá Você vai virar aqui, ah, ah, Não Alie, vai, fugir Alie Alie dessa. vai ter que dar um jeito, né? Mas eu indicaria duas pessoas que eu gosto bastante. Eu gosto muito do Cássio, que a gente estava falando de Vela, né? Eu acho que ele é uma pessoa fantástica, hum. assim, ele tem um super conhecimento é, na área de vela e de liderança. Assim, acho que ele é uma pessoa que as pessoas iam gostar de, de escutar. O Cássio Legal. e o Roberto da da que PMC. Que Eles trabalham juntos. Eles, eles... trabalham ah, juntos, aham. Uhum. Legal. Beleza, depois a gente faz esse link. Depois é, a gente depois faz. faz o link, é. Vocês vão adorar. Que legal. Fabiana, muito obrigado de novo. Por obrigado. Ter topado estar tá aqui com a gente. É, Estou bem feliz de estar aqui com ah, vocês. Que legal, né? coisa, coisa boa. Ainda celebrando amanhã, vamos o dia... amanhã dia então, 8, amanhã né? Celebramos é, aí, o dia... Exatamente. Amanhã celebramos o dia da mulher. Gente, muito obrigado por estar colado aí com a gente. Valeu por ter ficado aí e continuem ligados nos nossos podcasts. Que certo? nós não vamos parar. Não, não vamos parar. <laughs> 19o, <laughs> próximo é o vigésimo. Marca, marca importante. Boa, é, data. marca importante. Valeu, gente. Boa noite. Valeu. Abraço, ó.